conversa conosco, se tem alguns requerimentos já atendidos, né? É se falado muito aqui na casa que muitos requerimentos mal é até respondido, vereador Bené. E alguns requerimentos seus, você até chegou a agradecer que foram atendidos pelo Poder Executivo, vereador. Um abraço. Abraço, amigo Chico Duarte. Realmente nós estamos procurando desempenhar bem o nosso papel de vereador. Estamos visitando diariamente as comunidades, principalmente as comunidades da Grande Jurema, Marechal Rondon e bairros adjacentes. E temos identificado as demandas daquelas comunidades e trazemos aqui através dos nossos requerimentos, das nossas indicações e projetos de leis, os anseios do povo e graças a Deus estamos sendo atendidos em algumas dessas demandas. Não diria 100%, mas algumas demandas importantes, eu poderia até citar aqui para o amigo, a construção recentemente da galeria de águas fluviais ali do conjunto Marechal Rondon. Foi feita uma galeria de aproximadamente 300 metros, que com toda certeza vai reduzir as doenças ali, vai evitar a proliferação de ratos, de insetos e, por consequência, vai evitar doenças àquela população. Ou seja, vai procurar dar uma boa qualidade de vida aos moradores residentes próximos à galeria que foi construída. Vereador Bener Cunha, a Câmara tem tendo aí essa preocupação de se aproximar cada vez mais do Poder Executivo, né? Que haja um elo realmente de parceria com o Poder Executivo. E há alguns embates, claro, na casa, que é o normal nas sessões da Casa Legislativa, né, vereador? Isso é normal do dia a dia do Poder Legislativo, cada vereador tem sua opinião própria e às vezes há esses confrontos, mas isso aí é muito salutar para o debate, para a democracia desta Casa de Leis. E eu queria até aproveitar e parabenizar o nosso presidente Silvio Nascimento, que está procurando a cada dia dar uma visibilidade maior ao trabalho realizado pelo Poder Legislativo, pelos vereadores que compõem essa casa. Inclusive agora vai ser inaugurado a TV Câmara, que vai procurar levar ao conhecimento da população calcaense o trabalho que é realizado pelo vereador em suas comunidades. Vereador, às vezes as pessoas confundem, né? A Câmara Municipal não tem poder de execução, só de legislar e fiscalizar, que é o real papel. Mas tem muita gente ainda que pensa que a Câmara tem o poder de executar alguma obra. É importante essa interatividade para com o público e orientar, explicar ao público que a Câmara Municipal de Calcaia não tem poder de executar nenhuma obra, né, vereador? É importante as pessoas saberem disso. É verdade, Chico Duarte. O povo, muitas vezes, ele confunde o poder do vereador. Nós legislamos, fazemos a lei, as leis, trazemos as demandas do povo, os anseios do povo aqui para essa casa e damos ciência ao Poder Executivo, que é quem tem o poder de executar, de realizar os serviços. Nós apenas identificamos e trazemos para a Casa de Leis, que é a Câmara Municipal de Calcaia, e cobramos diariamente aos secretários municipais, ao prefeito municipal, que execute essas demandas. E é esse o nosso papel, vamos continuar fazendo isso e cobrando para que o prefeito possa dar uma melhor qualidade de vida ao povo calcaiense. Vereador Bener Cunha, vereador da Jurema, falando aí, né, dos pedidos, dos requerimentos dos vereadores, que são alguns deles atendidos pelo Poder Executivo.